Danke, signor Carolina. Signor Carolina, però paghi mic per me. Danke. Mi da passa parola per signor Marcelina. Danke, Madam President. Sigur, mi sta contento con il dia a che llega, di una forma che noi stiamo attendendo questo topico, però per me che sei, mi chiede pone attenzione anche, felicitazione na Monsignor Luis Antonio Seco che ha compiuto 75 anni di vita ieri, però mi ascolta anche, mi non perché da sin pone attenzione come un nazionalista na signor Ofrides Frido Emelina che stava tra numero 27 di nostra lista che ha tomato un parto la nostra vita per un mio vita come la nostra vita ma non è soldato tava, tata, anto, non sa cana barrio non sa corre campagna con altro però ta danchi na je awe tambe non sta sinta a chi den posso su voto na riba lista tambe ha siku national tabek den parlamento jawe che me mino perché da sin desea forza na famiglia nan Emelina, però anche la famiglia di signor Patrick Janssen, signor Edimar Margaretta e anche signor Ketlan Chong, che mi ha detto una forza e di forma anche mi ha seguito solo arriva il topico che non sappiamo per noi. Per sopra, la pregunta cardinale, in maniera che tu rende assi, ta trovi chi è responsabile per il debacle finanziario qui, il debacle finanziario di Giro Bank. Ora bo ta trahando riba e topico aki ku tava da timbasta ratu non sta guardando riba je e mi sa ki dolo ki sofrimento ki problema na mental ki quanto famiglia e ende na guardo affecta dordi esa aki pero tambe mas ainda ta bira complica ora abo ta profundizando de materia ki me nombre nan kuma mira aparece ku mi di wow con porta possibile che è la stessa cosa che dia ma tiene situazione di Enya ta caso non come ta punta mi mes chi conoscendo non sta siendo con la responsabilità con la carga non si responsabilità di verità sino che ta ende non responsabile nel paese che integro capace chi ende non non sta considerando esse di verità sta siendo anto ora mi llega na papia di un debacle finanziario in maniera esaki e ta taccia confianza immagen reputación di non solamente gente però è lo che non sta considera istituto non finanziario cuta di e paese qui di paese corso ando non solamente arriva il plano nazionale per arriva il plano internazionale per e mes un istituto naki bota lesa den corant con hasta de un pandemia to mi te kwe aki nan banco nan kwa kabisali so si gumi ayera fan era nan ta sake publication ti banco nan mes de un pandemia nan tava ta resiliente mara nos pueblo portava ta mes resiliente ke banco nan nan ta kan cliente DJ mara e ora ei no sun tin problema awe pero e ora bo mira e information nan aki pota pundra bo mes ku ta ribe mes un país ki mi ta biba anto tambe bota nota con asta tomando nota di una situazione che fuori di 2010 a 20 sta passando canando non sega 2014 después va e curatela eccetera ora bo llega tur e processo aqui bota punta bo mes wow e ultimo cuenta anual di Giro Bank tava da na 2000 já fez público tava na 2002 anto a diretiva apresentar um quote de Mahatma Gandhi anto a quote tava dizer o seguinte: a man is but the product of his thoughts, what he thinks he becomes. Well, é produto Giro Bank que ele abira como me por considerar é produto aqui que é um reflexo de lo qual que é para ser um hobby ergmes então é um reflexo que nós temos que fazer um clean up completo para nem mais que Kiko apur bahasi mas não sabe que isso é suficiente ora me tomo nota de apresentação que nós recebemos então não conta
die het toename die problemen dan vanaf 2010. Hoog niveau van oninbare leningen. Mi pregunta, quanto ta e lening nang, of quanto, la, quanto a costa e lening nang kuta oninbar? Quanto senge sa kita? Kiko eta in realidad? Pasobra, atrobe, ta nos comunidad in ukarge. De inadequaat risicobeheer en ontoereikend interne audit functie. Akinang, mita yang estranho. Pasota tiende nang kuma bin compronde. Kuta sali for di emes un compania kuta ta audita. Giro bank, trienta din funcionan como auditor nan principal di Giro bank. Ta comportin tanto problema sin aquí. Anto, nos notava ta realisa. Het niet naleving van corporate governance en AML-CFT-richtlijnen. Te keren, kuta pe CMS, botan yabu ku etramite ku Banco Central Misterakana. Ku nota fácil pa bo drento un instituto, pa sobo meste bai corte, pa bo por llega ne esaki. Pero pa bo compronde e grado di envergadura i problema nan ku esaki tabini. E mi te keren, den e procedura aki, mi te puntra. Mester cambia lei e fortifica e landsverordening toezicht en bank en kredietwezen pa nos porti un million fortificación den control di nos instituto nan financiero ki kota e cambio nan ku por ejemplo un banco central lo desea pa nos asi hoog concentratie risico anto onvoldoende opvolging instructies CBCS. Aqui não me está hasta contento de mira que o CBC já está por badi pôr em hand em eigen boezem também. Passou nem mais que quanto instrução na duna que está se controla também de banda e alaga um pouco de desejo. Passou onvoldoende está um curso incrível e nossa mira e resultado água. Pero mais principal, a mim que está quanta é investigação não que está tinha assim Prome ku 2010. Ti investigasyon nan ko awardo si, paso si non nos non llega na 2010, sempre nos taman kima un mondi pa kwe un palu. Pero ti algo ko pasa ku non llega na 2010, na momento ko asi e compra ku Total Bank ad entrega a bende su aksyon nan, etc. Na tres, na kanos bisa persona, pero identidad diferente. Anto, mi kesa, quanta e investigação não que estava tinha assim para o meio 2010. Qua, por exemplo, estava a ter accountants virou, porque eu tinha compreendido que era Ernst & Young. Então, agora eu entendi o nome e eu disse, wow. Pero, quanta cantor de accountant que estava a ter aprovado e conta na anual de Giro Bank. Então, com quanta é um que a seguir assim depois de controle de Banco Central. Lo que es importante, seguro pasar si hace una investigación auditada en forma aquí, durante el periodo promé, durante y en el momento que arreglo de emergencia y noodregeling adrenta para Giro Bank. Anto, Kiko de verdad, de el cuadro ahí, of qué día lo start, si no estaba de una investigación, así promé. Riba e quadro de Kiko Sosode con Giro Bank a llega ne debacle con a bin costa pueblo awe. De otro caso nan, bote mire, e not regeling nan, Kiko nan efecto nan tabatata. Ko bo a bin nota, ko e solvabiliteit en liquiditeit ta onvoldoende. Ko mestera trek in e bankvergunning. Pero tambe, mestera si verzoek riba e not regeling. Pa e por move anto tapo sei banco na dezembro de 6 a si uso trobe danke na lands verordening di toezicht bankwezen ku e por a pone na kanos bisa Giro Bank bau di curatela per ad identificar diferente problema anto ture problema na aki tava da 13 non solamente twifels pa Banco Central. Pero ela trece com a confiança de a comunidade a vai perder. Para sobra, turrende,
kasi di falta di transparensya. Anto, ay namo tabi ni ko edolo nang, ko wopi di mi kolega na mensyona, pero buting ko splikesi, ko tapa natin un onyeste andelhouder struktur, pero din esaki, mita yega na nos algemeen pensyon fonds kuta APC, kuta mita forma parte di esaki. Anto, yun mita puntra mi mes, APC, siendo parte di Giro Bank, agora que não sa com gran parte de portfólio aqui na Atuma, uma pergunta. Qual é o portfólio que o Banco Central vende e qual portfólio ainda falta de verdade para se usar? E quanto nos pode ganhar vendendo essa aqui? Mas também, tem confiança sabendo que um APC está um angel holder de Giro Bank. Tem confiança com o APC como APC Bank. Lo probé así y funciona correctamente. Camina con el pueblo su confianza por guardo segura con el camino que deposita su placa y no te guardo afecta. También está para ti eso en camino que tenga gebruik eigen vermogen Girobank bij verwerving van aandelen van de nieuwe Girobank en de Bisa. De buitensporige en onverantwoorde risico's in niet-transparante producten en kredieten, waaronder trade finance loans ingebracht door aandeelhouder IIG. Pues, un mismanagement por completo, un actitud no ético anto kutabini di director ng di Giro Bank. Anto yung nambo ta llegan el punto que día lo bay persigui e também há esta investigação real para nós vamos back. Riba tur é membro não dirá que vão começar a escutar tem parte dessa aqui. Que vem pôr não também responsável riba decisão não, que no momento que a diretiva aqui estava também com costa com nota quadra, então não estava também de acordo com ele, passou nossa viva de uma comunidade aqui. Deus, um manta lá, outro manta, outro dois está aqui, está limpo. Agora, para medir a decisão aqui está de mal manejo. Deus, quem atrobe está aqui da responsável para essa aqui, pero com a criar estrutura não incrível para desviar com a gente não que está responsável aue, bom pouquinho nada vem não. Passou nada arriba na number. Kiko me estará se para perseguir essa aqui não. Passou cosmo de bisa. Mas me estava a ler essa riba investigação, me está sentindo que nós estamos com grupo de máfia financeiro. Então, eu era aí, mas comecei a pensar que nós temos godfather, financial godfather, riba para isso aqui. How is this possible? Passou, agora que nós estamos a ver de caso Temis, que tu reina estava para riba de, passou para botar um roubo não quase nasce de uma comunidade que não estava a ter roubo e bombida, lá que nós precisamos criar estrutura não criminalística, vira, lá que nós precisamos, incrivelmente, gang não grande de mundo. Pero não está somente de nível aí, que nós precisamos de nível criminal não aí, nós temos gente não que está mafioso. Riba é nível financeiro também. Então, na Itália, para nós remop lá que nós visa, gang, não está remo para tu rende. Hasta a família não. Então, a mim tem coisa me acorda, agora me está lançando o documento não. Como político, agora me adrenta, mas vira PEP, nenhum ainda explica-me de coi. PEP, politically exposed person. Como é a mim abira PEP, então mas minha família também PEP. Minha mãe não tem nada a ver com política. Então a mim sim. Então mas afeta no futuro, passou tá tanto coisa para cada coco não tenho controlado de mim. Então me entende não. Quase assim na roupa danho de país aqui. Que não te guardo corretamente perseguir. Nota mira é do louco não está assim na saque comunidade, saque cliente não, com a afetar com a UE, quizás quanto Juni, Suzy,
teka kuturende ku nossa si church di je te comunidade aqui tambe ta wordu kreya paso na maior na anya danyo nan ku no po wordu recompensa ni mas ke kiko bohasi pero si boti un grupito ku bompo persegui paso mer no tin investigation nan correctamente asi anto ere emi ta puntra mi mes ami como politico awe tapep e persona nan aki conta per persegui pahanya turlo che nan horta bek turlo che nan saki comunidade ki bek for di rat van commissaris nan for di director nan tur hende mister paga bek anto noi comunidade ku a confia un instituto financiero pasi un trabajo correcto di mes ne quadro e nostra sigi ku e juridisa stappen an verdad ku wordu assidor di enout regeling di girobank anto for di 2005 anto mita gradi si sigur e hende nan ku a salva guardia interes e integridad di e paese ki papone kosna riba pia manero huizing en huizing kusu strafbare lagmas visa strafrechtelijke proces ke la commissador di falsheid in geschriften toeresta kinan e tambe den 2018 pero nosta consciente ku turlo ke abinta paso durante ayanaki e despes pa nos comprende ku ministerio publico no ta sigi ta sepone e caso aki tunkos kubo ta comprende ku no porta possible ando ta pesimi ke pundra minister to quizás minister tinku check na su colega tambe pa ta qua ta e instruccionan ku aser dunana ministerio publico pa ku e caso aki ando mirando di verdad e cantidad di caso nan riba nivel riba e indole administrativo financiero kutin somita comprende ministerio publico quizás un hopi trabou anto mita kiere ku minister mester aduna un instruction pa duna prioridad ne e tipo di caso aki specificamente turlo qual kutin di aber ku giro bank des mi kesa si asta minister a check ku mester duna ministerio publico yudansa riba expertisio necessario pa kunantin pa na mese tinden kas pa pore na disposition di investigation aki pa se ori kisas lo nos no mester a se ponere ke men mi kesa ki konos ta meta hasi pa pone e cosa ki bai funciona pa gara back to ren nan kosi danyo ne e pa isi ki tambe mi ke check pa so tomando nota ku governo a seguir casen tem baris in fondo ora ku bossa ku giro basicamente no tava tin collateral di con governo a seguir in casen di con governo a si esaki patene forral de spese 2017 patene giro na vida cabi hipotecanos mas ku no stato tu redebe nang no stino sin quater miliard e pico pa bai paga hipoteca futuro di yunan ku tinku bini ku ni valor nos florin notin anto ayore e botanyabu ku e problema ku nos ta sigi in kasen de un baris in fondo caminda ku ta para tin un grupo di mafioso ku asaki e comunidade ki ribaje pues pa ku esa ki tambe mi kesa quata status pa lo che ta tratta di fianza di reino olandese che non sa ricevi des chi che status che tiene attuale ribe cosa qui pa risolve e problematica di giro banco passo mi tie contract nan di mescu governo a sera cu giro settlement holding però tambe botin mes un cos cu temporada cu señor Gijsberta afirma cu meneer Knops pa e tempo e namens di Rijksministerraad pa attende ku e problematica di giro bank NV pero mi te comprende ku no tapa latin e solution per nos tinku mira ku si di verdad tapa te necessario pa so bossa ku bote incando sen di pueblo di un barido in fondo pa un grupo di gente ku bo mester por persegui e lo che ku na ansi mi kesa si tambe kiko te e montante di senku e debedor nan ku tapa da ting apaga kaba
quanto, quanto tinte qua ora qui, anto quanto nos falta in verità per ricevere ainda. Qua te è soluzione concreta che non si pone per il depositante nan con Giro Bank a depositare la nostra visa fuori di un momento che ha congelato 10.000 frame per la spesa a cambia e sa qui anto mi che sa tambe den e quadro aqui mirando de processo que nós está canando de um cosco mi não atende o PUE pero mi que sa mas nós temos que trazer para o futuro com o ministro de finanças está para a implementação ou para introduzir uma lei caminho que vai garantizar of um sistema de garantia de depósito des um de um depósito ou garantia stelsel na corso que dia nós tínhamos aqui passou ano que mira mais de situação aqui se isso de que vai afetar a família não que dia também me que compreende isso tá para ter hope passou tem segundo me 16 estrado a sobra de Giro Bank de GSH pero que vai tá para ter outra solução não com a duna e outro estrado não de Giro para sobra a primitir que lo a começar a funcionar com um APC Bank, por exemplo, e o OPG tradona e o transpassar para não. Pero, me que saia de verdade, quando dia saque isso de, mas eu estou opiando, eu também não estou que rabia ter dia, ou não está papia, de é grado de desemprego que nós temos no nosso país. Pero, nós também não prossegui contribuir para a falta de renda não quase costa vez. Outro renda na família não está vira de dupla de essa aqui. Então, me quer saber. Me quer, mesmo coisa que uma pedido, me quer para o Parlamento de Corsão receber a conta anual de Giro Bank, último por completo. Que me turco tem, se nós por receber essa aqui. Mas também de Giro Settlement Holding, se nós por receber essa aqui. Para nós por mirar o processo com o trâmite na ACANA e seguro, mirando com ta cobra. E está cobrando tua fiança com o Giro Bank aduna a causa de perdida a milionário que estava tem riba fiança com a aduna fora de na nos visa na 2012 20.1 milhão na 2013 329.6 milhão anto na 2014 45 milhão mesmo cos a minha dúvida passou da político mita anto mita corda tem temporada de campanha torco hopi partido não político tá em busca financiamento para não pôr para a campanha botava tá tendo sempre é excusa de contratista não companhia não etc puta bisabo me placa tá aguantando a giro ora bosandri entra bosandri em regle para mim é assim não tá para ti a o misaco quizás tem máximo bedrag de 1.2 milhão, pero tem depósito não que está muito mais grande. Que men, te quer PDV essa isla, que também sempre está para visa com 60 aguantando na giro. Of outro overheidsgeleerde entiteiten não que também está para ter 100 guardando na giro. Kiko a passa que depósito na aqui, que 100 na Inca, se tem máximo bedrag, tem com 1.2 milhão que não por saca. Deus, me que sa, kiko a sosso de RBC. De quadro aqui também, dirigindo-me, última pergunta, não? Den reino não está. Ando ora não está den reino, mas mira, seguro que botim Deloitte Forensic and Dispute Service de Holanda, que tem obdracht para Iba. Pero me que sa, que tem experiência, que por exemplo, na Holanda estava latim, com DSB, Dirk Scheringa Bank. Of ABN AMRO, ING, tur é problema não de fraude, money laundering, que não está para ti, que é experiência não é abini para pôr solução a caso de giro para o nosso país aqui. Mesmo coisa que está também é o rol que o Sen Martin está para ti dentro do processo aqui. Mas eu trouxe, CBCS, Sen Martin, seu rol está importante nesse. Mas também me está que se nós buscar expertise, não somente de Holanda, mas para fora. Di reino para ajudarnos con il solucionamento di e caso di Giro Bank. Teco aqui mi te llega con mi promettanda, danke Madam President, anto lo nostro guarda contesta di Banco Central e Ministro di Finanzas.
Masha Danki, signor Marcelina, asna nos egana finalta a medinos lista di orador dendi e